Na lavoura dessa vida, muito cedo eu pelejei. Relembro cada semente que na terra eu semeei. E tive que entender que eu só podia colher da árvore que eu plantei. Percebi que muito cedo o cabra já é testado. Pois sempre tem dois caminhos, frente a frente, lado a lado. E nós temos que escolher o caminho a percorrer e o destino a ser trilhado. Não sou culto, nem letrado. Vermelho eu falo é vermelho. Caminho com os pés no chão e eu não acho isso tão feio. Feio é quem se esqueceu de cuidar do que é seu pra cobiçar o alheio. Eu já vi muitas famílias passando por precisão. 5, 7, até 10 filhos. Em meio à seca no sertão, vivendo a desigualdade, sofrendo as dificuldades, mas nenhum vira ladrão. Todo dia eu peço a Deus coragem para trabalhar, que me dê inspiração em poesia para eu declamar, e que eu compreenda assim que o que vem até a mim eu tenho que pelejar, que eu nunca sinta inveja da riqueza de ninguém, e que se um dia eu enricar, que eu compreenda também que granfino da ralé, a gente é o que é, e não aquilo que tem. Mas será que vale mesmo a pena ter moto, carro, avião, viver com luxo e riqueza morando numa mansão, mas ao se olhar no espelho, dá de cara com um ladrão? É o que trazemos por dentro que mostra a nossa grandeza. Sendo um cara rico ou pobre, plebeu ou da realeza, eu vos digo de verdade, ter na conta honestidade é a nossa maior riqueza. Peço licença a esse poeta cearense, nascido em Alto Santo, Braulio Bessa, na voz de Arthur Oliveira.